Joãozão, já é São João. Já começou São João. Eita, é bom demais. Vê como ele está lindo. Olha naquele como no céu. Ó, eu vou agora com o Daniel Lustosa. É isso, Daniel Lustosa. O esquema de segurança para as festas de João Pessoa. Com ele, Daniel Lustosa. Alavantu, Daniel. Isso, Erli. Boa tarde para você, para todo mundo que está nos acompanhando. O João Pessoa está se preparando, né? Na verdade, as quadrilhas já começaram a se apresentar. Semana que vem vão ter os shows aqui da capital paraibana. E um plano de segurança foi divulgado agora há pouco aqui pela Prefeitura. Eu estou com o secretário de segurança da capital, João Almeida, que vai detalhar isso para a gente. Secretário, qual efetivo está sendo mobilizado para garantir ao morador de João Pessoa, quem vem de fora, segurança na hora de festejar o São João? Então, Daniel, boa tarde, Erli, o povo de João Pessoa, Paraíba. Nós preparamos com muito carinho, né, há algumas semanas, esse plano conjunto de segurança, né, do São João da nossa capital. Pela primeira vez, posso dizer que as forças de segurança e mobilidade urbana se reuniram para apresentar a cidade, ofertar à cidade esse plano para não só levar, mas também levar a sensação, Daniel, sensação de segurança, que é muito importante. As pessoas estão aí há vários meses, há anos aí, sem sair para a rua, né? O período pandêmico nos privou de São João, de carnaval, e está aquela ansiedade da turma participar. Isso se notabilizou em Campina Grande, com a grande participação popular, e João Pessoa, não tenho dúvida que vai ser. Então, preparamos com muito carinho. João Pessoa realmente vai ser ofertada com um grande evento e com segurança propriamente dele. A gente vai ofertar ao cidadão de João Pessoa e ao turista, né, um São João público, mas com a sensação de segurança privada, né, de qualquer evento de qualidade. Sexta-feira da semana que vem, lá no Parque Solon de Lucena, vai ter a apresentação com um grande show, começando com o Elba Ramalho. Isso vai trazer muita gente, não é? Quais são as medidas que vocês adotaram, inclusive de fiscalização, de revista do público que vai até o local? Muito interessante a sua pergunta, Daniel. Então, ali, a gente vai fazer o possível, né, para fazer a revista pessoal das pessoas no cercamento, né, da área que a gente fala da primeira zona de segurança, que é a área propriamente do evento, que vai estar preparada para receber aproximadamente 30 mil pessoas de maneira confortável, sendo elas fiscalizadas com detector de metal. A gente vai proibir a entrada de garrafas de vidro, né, objetos perfurocortantes, né, vamos trabalhar com policiamento de drones, né, com várias ilhas de policiamento da Polícia Militar, Corpo de Bombeiro e Guarda Metropolitana, aquelas ilhas suspensas espalhadas pelo local. Vamos também mobilizar a nossa parte de inteligência policial. Vamos ter policiais à paisana espalhados, né? Não só dentro do evento, mas na área próxima, dividindo em zonas. A zona quente, né, que seria a primeira, que é a do show, e a segunda e a terceira zona, que são as partes mais distantes, ainda até ali a Pedro II, Epitácio Pessoa, Praça da Independência, né, que muito embora não seja o local do evento, mas ali pode estar preparando algum tipo de mal para a população. Eu quero crer que vai ser um evento de sucesso. Você que está em casa pode ir com sua família, né, leve seus filhos, vai ser um evento que João Pessoa, à altura do que João Pessoa merece. Esse plano de segurança é um plano conjunto, como eu disse, né, com as demais forças de segurança. A parte de mobilidade urbana, Daniel, não sei se você ia perguntar, mas estou me adiantando. Você pode ir pegar seu ônibus em qualquer lugar da cidade, você vai descer no Anel da Lagoa, né? Só pode pegar o táxi, o Uber, né? Qualquer que seja o seu transporte de veículo menor, vai ter o local lá de embarque e desembarque, né? Estacionamento, né, na frente ali do liceu, todo disponibilizado para estacionamento. Foi tudo muito bem pensado, com muito carinho, com muito zelo, para que a população de João Pessoa possa sentir orgulho do seu São João. Obrigado, secretário, de sua participação. Então é isso, Erli. Vai ter segurança, as pessoas vão ser revistadas para frequentar essa área do show. Apesar de ser um show público, vai estar lá o isolamento, as pessoas vão ser revistadas para frequentar ali a área principal em frente ao palco, vai ter estacionamento em frente ao liceu. Então, tudo programado. Já a Polícia Militar participando com aproximadamente um efetivo de 600 pessoas para garantir a segurança da população aqui da capital e quem vem de fora acompanhar o São João aqui de João Pessoa. Erli, volto contigo. Obrigado, Daniel Lustosa! Vai começar o São João! É aqui na capital! Ou pro interior a gente vai estar lá! Eita, rapaz, é muito bom! Isso aqui é a melhor época do ano! Melhor época do ano! Natal, que me perdoe! Né? Outras épocas que me perdoe. Mas igual essa daqui não tem, não. É bom demais. Vou falar em Alavantu e a Marie e o Balancê Geral.
Ó, depois eu vim pra cá. Ó, depois de uma parada por conta da Covid-19, João Pessoa deu início a mais um festival de quadrilhas juninas. Tá acontecendo no estacionamento do Almeidão. É isso aí, ó. Vai de certo. Olha aí, bora preparar pra assistir, porque o festival tá começando. Começa, vai até quinta-feira. Vai, Eda, aperta o play. A felicidade estava nos olhos de cada um dos participantes. A alegria em voltar ao festival após 2 anos interrompido por causa da pandemia também podia ser percebida no capricho dos figurinos, na maquiagem bem feita, na simpatia e, é claro, no ritmo da dança. A abertura do 26º Festival de Quadrilhas Juninas de João Pessoa aconteceu nesse domingo, no estacionamento do Estádio Almeidão, no bairro do Cristo. O evento contou com a presença da Polícia Militar, Guarda Civil Metropolitana, equipes do SAMU e até da Secretaria de Saúde, com a realização de testes rápidos e vacinas contra Covid-19 e influenza. O espaço foi montado para atender cerca de 15 mil pessoas, 3 mil sentadas na área das arquibancadas, além de uma feira de economia solidária com artesanato e gastronomia, do espetinho ao tradicional milho, seja cozido ou na pipoca. Uma noite que Dona Francisca Penha, de 59 anos, não deixaria passar em branco. Gosto de festas juninas, de participar, de ver e apreciar a alegria, porque ser alegre é tudo de bom. A programação do festival segue até a próxima quinta-feira. E nessa abertura, as apresentações atenderam a um desejo antigo das quadrilhas juninas da capital. Os quadrilheiros e as quadrilhas colocam esse festival de hoje como uma espécie de renascimento para eles. Ficaram 2 anos sem fazer e eles estão muito empolgados. Heloísa Marqueori, rainha da diversidade da quadrilha junina Zé Monteiro, demorou mais de 4 horas para ficar pronta e estava ansiosa por este momento. Representar a quadrilha é representar o povo, é a massa em si. É tudo que a gente passa por trás da cortina, são os ensaios, são as pessoas responsáveis e trazer tudo para cá para fazer o melhor. Jéssica Alves, rainha junina da quadrilha Sanfona Branca de Mangabeira 1, também estava apreensiva. Foram 2 anos sem o festival e queria dar o melhor. É uma alegria imensa. O coração está chegando a 1000 por hora. E já que a abertura do festival aconteceu em pleno Dia dos Namorados, uma surpresa. Depois de 10 anos de relacionamento, Newton Costa pediu a namorada em casamento. Também deu um show à parte foram as torcidas. Na arquibancada, o público vibrava a cada apresentação. São 10 quadrilhas juninas que fazem parte da elite do Grupo A e mais 8 do Grupo B. A campeã seguirá para a disputa estadual. As 3 piores caem para o Grupo B e as 3 melhores sobem para a elite. Eita, nós tava com saudade, né? Teve até pedido de casamento. Você viu ali, Ed César? Teve até pedido de casamento. E a gente tava com saudade disso aqui. Era o povo próximo, calor humano, gente perto. E por falar em gente perto, sábado a gente começou, né? O primeiro dia do Festa na Roça 2022.